não quero dizer que houve fraude, porque não, isso não acredito que seja, mesmo porque eu não posso ser preso ainda. Não pode Mas. provar que você está jovem para ser preso, né? É, então a gente olha e diz assim: deveria ser mais esclarecido, não tem lógica isso. Não tem lógica aqui, por exemplo, as pessoas elegerem um astronauta em São Paulo com quase 50% e coloca a diferença do astronauta para o Márcio França e para os demais com quase 20 pontos e a diferença do Bolsonaro para o Lula em São Paulo, que não ganha, com 7 pontos. Não dá, né? É Não tudo tem muito como. surpreendente, né? É muito surpreendente. É algo É assustador. surpreendente desde as pesquisas, né? Eu hoje soube, eu fiquei o dia inteiro sem internet, então eu estou mais ou menos informada só, porque eu tô até agora estou fazendo essa live com você em 5G, porque não tenho internet aqui em casa, está fora do ar. Mas é excepcional, isso nunca aconteceu, aconteceu hoje, exatamente para me enlouquecer. É, se fosse ontem, eu tinha surtado mesmo, aí a esquizofrênica seria eu, né? Porque eu ia pirar se eu não acompanhasse a apuração. Mas, enfim, é muito estranho tudo. As pesquisas têm que fazer. Hoje eu disse que o Eduardo Bolsonaro e o Felipe Martins vão fazer uma CPI, o Paulo Martins também, o Felipe Barros, né? Aquele Felipe Felipe de Barros. Paraná é Barros? É Felipe Barros, O acho. É isso. Paulo Martins e o Eduardo Bolsonaro e o Felipe estão colhendo assinaturas para uma CPI sobre as pesquisas. É legítimo, porque essas pesquisas erraram, erraram de má fé, erraram porque quiseram errar, Lida, erraram eu. porque queriam convencer o eleitor, erraram por quê? Olha que coisa interessante. Eu fui aluno do Oliveiros Ferreira, não sei se você conheceu ele, que foi Não. editor do Estadão. Ele foi editor-chefe do Estadão, ele foi professor na Universidade de São Paulo. E eu sempre subia e ficava estudando com ele na sala dele, ao lado da sala do Júlio de Mesquita Neto. Então, quando ele veio a fechar o jornal, eu descia com ele, me secretaria, eu, tudo bem. E ele ia me explicando como funciona o jornal, razão pela qual eu tenho uma paixão muito grande pela imprensa. Só que. O que nós percebemos do que está acontecendo agora? O Mota, que você vai conversar daqui a pouco, né? O Mota ele compôs uma tríade que eu acho que é perfeita, porque ela é clara para o povo. É o consórcio de imprensa, com o consórcio de institutos de pesquisa, com a politização do judiciário, que ele fala o partido do judiciário, ou judiciário partidarizado. Por que eu estou dizendo isso? A pergunta-chave. Deixou de ser se os institutos de pesquisa mentem ou não. A pergunta é: uma pesquisa pode induzir comportamento eleitoral? Essa é a pergunta. E aí, por que eu digo que essa é a pergunta? Aí eu conto uma outra historinha. Eu estive em Brasília uns anos atrás e eu fui dar uma palestra e acabei substituindo um senador para fazer a palestra no lugar dele. Não estou falando isso para parecer, apenas para dizer que tem como comprovar que o que eu estou falando é verdade. Aí eu acabei ficando de última hora, fiquei num local que não tinha nem internet, nem TV a cabo. Eu só assistia às três, quatro grandes redes e alguns canais evangélicos. Só isso que tinha para assistir. E eu fui obrigado a ficar um dia inteiro ali, sentado, porque eu não sabia para onde ir, assistindo apenas a televisão. Eu vi o que a televisão passa. Ou seja, aquilo, e aquilo que eu vi é o que a grande massa da periferia assiste. Quando tem tempo para assistir, não à toa se sabe que há horários que são horários chaves. Por que isso é importante? Voltemos para o tripé que o Mota apresenta. Imaginemos uma pesquisa eleitoral que está sempre apontando para um determinado caminho, associada a uma mídia que vai mostrar essa pesquisa. Mas junto, essa mídia vai fazer o seguinte: presidente Bolsonaro xingou tal pessoa em determinado local. Aí mostra ele xingando, mas não mostra que ele foi agredido, que ele foi apedrejado e ele só estava se defendendo. Ok. Cria-se uma imagem de demonização e desumanização do cara e fica toda hora apresentando os fatos tal qual se deseja. E acrescenta, coloca do lado uma pesquisa de não, a vitória está dada, porque o povo inteiro reconhece que esse indivíduo é um monstro. É uma associação. Aí você vai reclamar. E vai para um judiciário, eu não diria nem que tem dois pesos e duas medidas. Eu acho que ele tem um peso e quantas medidas eles quiserem.
Porque eles medem de acordo com o interesse deles. Aí chega lá e diz assim: olha, eu quero direito de resposta para tal local que me acusou e fez uma ofensa. Tudo bem, nós vamos colocar para votação e para análise. Fica 3 meses para analisar. Aí vem o opositor deles e diz assim: olha, eu ouvi falar que o presidente iria me ofender numa data tal. É quase o Minority Report. Então, ah, é possível que ele vá fazer isso? Então vamos fazer. Eu só tenho o direito de resposta. Inclusive, eu vou bloquear as contas dele. Se ele falou alguma coisa, eu vou bloquear a renda dele, vou bloquear a conta bancária dele. É um peso, mas são várias medidas, Várias né? medidas. É, porque é subjetivo. Se você associa tudo isso, aí tem a resposta. Uma pesquisa eleitoral pode induzir comportamento eleitoral? Pode. Claro. Por quê? Porque está associado a um conjunto de elementos que chegam à informação só por esses canais. Aí vão dizer assim: ah, mas agora todo mundo tem smartphone ou celular. Conversa fiada. Nem todo local tem internet. A internet que tem não funciona direito. Nem todo mundo tem smartphone. Tem pessoas que têm apenas Nem telefone todo para mundo ligar. tem o plano para ouvir, ver tudo o tempo todo, aquele plano completo, Exato. Exato. internet indefinida, por tempo indeterminado. Não é verdade isso. As pessoas têm Exato. crédito, colocam crédito no telefone. Canso de falar com diarista e tal, pessoas assim, mais humildes, que estão sem crédito. Então vai chegar aquela informação seletiva. Aí dizem para mim, mas as pesquisas são científicas. Eu analisei e observei algumas metodologias dos principais institutos. Ora, quase todos dizem que ou fazem escolha por telefone, ou fazem presencial, ou fazem na residência, ou fazem na rua, e dizem que eles fazem o um mapeamento para ter amostragem baseados em dados do IBGE e de alguns outros institutos que fazem isso. Mas isso é quase que uma insanidade. Por quê? Porque não tem como você fazer uma amostragem que seja adequada com base nesses dados, que são suposições que correspondem à realidade daquele segmento. E mais, nenhum deles diz qual é a técnica usada nas perguntas. Em 2016, 2016, exatamente, foi 2016, quando teve a eleição do Trump, foi 2016? Foi 2016, agora deu branco. Quando teve a eleição do Trump, todos os institutos erraram. Teve um instituto que acertou. Aí perguntaram: como é que você acertou que o Trump ia ser eleito? Disse: muito simples. Existia aquele eleitor constrangido. O que eu identifiquei? Eu tive que mudar as técnicas de perguntas para que ele me desse a resposta sem se sentir constrangido na resposta que ele ia dar, porque ele estava cercado de pessoas que estavam toda hora apontando o dedo para ele. Por isso eu consegui chegar quase que exatamente no reflexo exato do que era que a sociedade queria. Olha que coisa curiosa. Porque eu estou citando isso, que mostra que a técnica de perguntas quase nenhum apresenta. Uma vez eu estava conversando com o professor Percival Pugina, no Rio Grande do Sul, a gente estava numa rádio. E ele citou um. Fantástico, eu sou doida para entrevistá-lo, nunca consegui. Puxa, se você quiser, eu vou te passar, eu vou falar com ele, te passar o contato Eu dele. quero sim. Ah, que maravilha! O professor Que bom, Percival Pugina é obrigado. espetacular. Ele citou o caso da confiança nas urnas. Aí ele disse que ele foi ler as perguntas. Estou vendendo peixe pelo mesmo preço que eu comprei. Aí ele disse assim: a pergunta dizia assim: três respostas possíveis. As urnas são muito confiáveis, são poucos confiáveis ou não são confiáveis. Quando se dava a resposta para muito confiável ou pouco confiável, todos consideravam como confiável. Aí o que chegava a resposta? Ora, 70%, 80% do povo brasileiro diz que as urnas são Confia. confiáveis. A pergunta que a gente faz é o seguinte: eu tenho meu filho, vou levar para um hospital. Eu chego no hospital e diz: quais são os cirurgiões? São esses. Por favor, esse cirurgião é muito confiável, pouco confiável ou não é confiável? Se alguém falar é pouco confiável, significa que eu não devo confiar nele. Eu não preciso dizer que não é confiável. Só que considerava a palavra confiável ao invés do muito ou pouco e colocava como confiável. Isso não induz a um comportamento? Claro que Claro que induz. induz. É óbvio. Então as técnicas de perguntas, elas induzem o povo a chegar e dizer assim: não, realmente todo mundo, e eu quero estar no meio dessa galera. Eu preciso estar no meio deles, porque eles estão certos. E aí vem aquela questão do fenômeno de massa, né? Todo mundo vai no rebanho. Por várias razões psicológicas que eu não estaria, não teria É. condição de apresentar. Mas Mas faz aí todo fica. sentido, né? Ou seja, induzir um comportamento. Eu, particularmente, se eu pudesse falar com o presidente da República, eu diria já de imediato:
Presidente, é simples. Neste momento, deixe as tropas fardadas de lado. Contrate ou atraia ou traga para si uma tropa de juristas. E vá acompanhar em todos os lugares quais são as mentiras ou inverdades que estão sendo apresentadas acerca do senhor. Por qual razão? Porque aí o senhor tem condição de barrar. E caso não dê andamento ou ninguém dê uma resposta adequada para as suas solicitações que são legítimas, aí tem que ser trazido à tona e criar uma situação em que a tensão se reverta contra aqueles que estão impedindo. Por qual razão? E até eu te explico por que em verdade ou mentira. Quando se fala de verdade ou falsidade, é uma referência não da coisa em si que existe no mundo. É daquilo sobre o qual é daquilo que se fala sobre a coisa. Qual é a diferença entre verdade e mentira? Vamos colocar assim. Ora, se você olha e diz assim, não, isso é verdade, o que corresponde? É uma teoria básica da verdade, é quase simplória demais. Mas vamos começar por aí. Se diz que não corresponde, é falso. Mas aquilo que é falso, eu posso dizer que é inverdade ou mentira. Onde que está a diferença entre um e outro? A inverdade é quando eu olhei e enxerguei errado. Mas eu disse aquilo que eu vi. Onde que está a mentira? Eu olhei, enxerguei, mas estou dizendo outra coisa diferente do que eu vi, porque eu tenho interesse em levar as pessoas a acreditarem numa outra realidade. E eu estou vendo a realidade tal qual ela é. A jogada é essa. Entender para ver onde está sendo disseminado coisas que são não verdadeiras ou são mentirosas. Porque a mentira, ela é criminosa. E aí é que teria que bater. Gostou do corte que você acabou de ver? Vale a pena conferir com certeza, né? Então vai conferir muitos outros cortes no canal de cortes Leda Nagli. É claro que a entrevista completa você vai conferir no YouTube Leda Nagli, canal Leda Nagli do YouTube. Você não pode perder de jeito nenhum. Valeu, tô te esperando, hein? Vem nessa.